pessoal do meu canal, seja todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Oxi, ó, o moleque tá com o traseiro pra cima. Então, gente, hoje eu vou aqui fazer mais um videozinho pra vocês, tá? Mas hoje vai ser um videozinho mais assim, sem roupa, até que tem um monte de roupa ali já pra lavar, viu? Mas tô fora hoje. Não. Aí vai ser um vídeo aqui mesmo. Vou estar fazendo feijão preto, gente, mas não é aquela feijoada, porque a carne tá cara, viu? Gente, misericórdia. Hoje eu tô indo pra roça hoje, viu? Tá, é? É. Ó. Aí eu vou mostrar aqui pra vocês. É bem coisinha tiquita mesmo, tá? Então é isso. Então, gente, ó. Tem aqui pãozinho fresquinho. Eu já comi um pão. Eu comi sem café, mas eu vou esperar o raposo ali fazer o café pra mim comer mais um. Né, ó. A vida da gente é assim, né? Todo dia, quase todo dia aí no mercado, né, gente? Deixar um pouco de dinheiro, ó. Essas besteirinhas aqui que vocês estão vendo aqui, ó. Quase sem conto. Pão. Hã? 80 e pouco reais, gente, ó. Esse pão, biscoito. Essa margarina aqui também. A margarina foi o quê? 9 reais, não foi? 9. Ó, essa aqui, que vocês estão vendo? Essa besteirinha aqui. Peraí, Katia, esse pacote de café e aquele biscoito, porque aqui, ó, acaba rapidinho, aquele que eu mostrei aquele dia aí, ó. Comprou mais um, né? Então, gente, eu vou estar fazendo aqui um feijão, tá? Mas não é a feijoada, não. Aí, esse aqui é osso de patinho, tá vendo? Eu vou tirar metade da gordura. Vou tirar metade da gordura, gente. Vou deixar mais um mesinho que a gente gosta, esses pedaços de carne. Eu vou tirar esses pedaços assim de gordura que eu vou, ó. Vou tirar tudinho, tá? Aí eu vou botar no feijão. Aí, ó, um pedacinho de bacon. Ó, um pedacinho do bacon. 6 reais, ó. Uma calabresa, ó. 8 reais. 32 reais, ó. E, gente, esses dois pratinhos aqui de carne. 9,89. E 12 reais, ó. Tá? Então vai ser isso. Basicamente isso é o feijãozinho preto. Então é isso. Gente, você sabe o que é isso aqui? Ó. Café. Um guaruda. Ninguém tá perguntando nada pra você. Ai. Like a bird on a tree, I'm just sitting here, I got time, it's clear to see, from up here. Gente, ó, não, é porque eu vou usar agora, mandei ela pegar, vou botar aqui. Ah, o seu? Ó, gente, já tá aqui, já, tá vendo? Botei aqui pra escaldar, né, pra tirar o sal. E, gente, o osso de patinho, né? Eu tirei toda a gordura. E aí, depois, quando eu escaldar, eu mostro pra vocês. Ó, aí eu vou jogar aqui dentro também, fazer um feijão bem gostoso. I'm just sitting here, I got time, it's clear to see. Aqui já, tá vendo, ó, feijão preto. Aí botei as carnes aqui e já coloquei a calabresa, né, que a gente bota depois. Agora eu botar tudo junto. Eu gosto da calabresa bem cozidinha, sabe, bem molinha, ó. Aí botei aqui as folhas de louro, não sei se vocês estão vendo, ó, até misturei, né. Botei aqui as folhas de louro. E, gente, tem gente que
dá uma selada na carne, né? Eu não dou não, tá, gente? Não dou não, eu faço desse jeito aqui mesmo, ó. Então, aqui já tá a charque. Tá aqui também o patinho, gente. Agora, ó, tirei, tá vendo? A metade da gordura. E é isso, gente. Aí aqui agora eu vou colocar água, botar pra cozinhar. E depois eu venho com cebola refogada, alho, pimenta do reino. Não boto colorau, tá? Colocar feijão. Se o feijão já é preto, né? Como tá fazendo feijão preto, colocar colorau pra quê, né? Então, não boto, não. Aí eu boto alho, cebola. Vou colocar também favaca grossa, né? Aquele hortelã grosso. Vou mostrar pra vocês depois o temperinho que eu vou usar aqui. Vou refogar tudo e jogar aqui dentro, tá? Aí agora eu vou colocar água aqui e tampar. Já botei aqui água no arroz, tá vendo? Água no arroz, o feijão já tá no fogo. E agora eu vou lavar os pratos e bora lá. E, gente, agora que eu vou lavar aqui os pratos, né? Quem já me conhece sabe que a Valerinha gosta de sabão, gente. Eu odeio, não suporto o detergente, tá? Eu lavo os pratos com detergente, os copos aí. Copo de vidro, copo de prático, pra mim, ou enxágue, pra mim ele tá deslizando, eu não gosto. Gosto de sabão mesmo, tá? Eu vou lavar aqui os pratos. O arroz tá quase pronto já, o arroz. Tá ali secando. Agora o feijão, gente, não pegou pressão ainda, vocês acreditam? Ele tá cheio de treco, o feijão. A panela tá cheia. Tá demorando pegar a pressão. E, meus amores, eu tô sem Como é que eu falei? Eu tô sem escorredor de prato, né? De louça. Tô sem. Eu peguei uma antipatia com aquele escorredor que tinha aqui, o prático. Eu não tava achando que ele tava legal. E aí, eu acho que eu vou até comprar uma bacinha prática pra mim, que não tá lavando, botando os pratos dentro. Enquanto eu compro um escorredor, porque eu vou ver se eu compro um bom pra mim, né? Aquele bonzinho. De inox. Aí, enquanto isso, é assim mesmo, né? Ai, ai. E aqui, gente, tá aqui, ó. Esse lado aqui eu já passei uma bucha antes de começar a gravar. E eu vou botando assim mesmo. Meus amores, meu micro-ondas tá podre. A gente quase não usa e ele tá sujo. Nunca mais eu esqueço de limpar ele. Mas eu não vou limpar ele. Não sei se eu vou limpar ele nesse vídeo. Se der, eu vou limpar. Se não der, eu vou fazer um vídeo só limpando ele, tá? Meu armário também tá cheio de treco pra tirar. Porque é um tal de bota coisa aqui, bota ali, né? Tá cheio. Aí, meus amores, eu vou terminar de lavar aqui, tá? E daqui a pouco eu mostro pra vocês tudo limpo. Tudo limpo. O Prez ali também, gente, tem isso aqui, ó, só, tá vendo? O Prez acabou de chegar agora da escola. Sai 11h30. E, gente, ó, o feijão já tá pronto, o arroz tá pronto. Vou até tampar aquele arroz ali. E o feijão tá aí, ó, pegando pressão, tá um cheirinho bom, tá vendo? Aí, ó, relavei aqui, deixei ali, depois eu guardo. Tá, lavei aquela tábua também. Aí eu deixo essa vazia aqui, furei aqui, gente, ó.
furei embaixo para não acumular água, né? E vai, por enquanto, eu vou deixar aí. Depois eu vou comprar um daquele treco de botar. E, gente, aqui, ó, tem um tomate lavado. Aqui a metade de uma cebola e alface, tá? Eu vou estar fazendo uma saladinha pra mim, porque aqui, né, só eu como mesmo. Só pra mim, filho. Menino não come, raposa é raro. Veio esse dendê aqui, ó, que mãe mandou hoje, tá vendo? Aquele que ela faz lá no canal dela, ó. Ela fez. Dendezinho caseiro, ó. Azeite de dendê, né? E isso aqui com feijão. Aquele feijãozinho normal. Sem ser o preto, né? O carioquinho é muito bom. Botar no prato com farinha, feijão e carne assada, ó. Bird on a tree, I'm just sitting here, I got time, it's clear to see. Bird on a tree, I'm just sitting. Passei pano aqui, tá vendo? Isso que você está vendo aqui, essas pintinhas aí, é da cerâmica mesmo, descascada, ó. Tá vendo? Forrei aqui, troquei o lençol, a fronha. Esse barulho é da televisão que tá aqui, ó. A embarria ali de baixo, tá vendo? Ah, sim, gente, eu vou botar, comprar uma cortina pra botar nessa janela aqui também, ó. E na dorminha. Gente, ó, pra aqui, ó. Delícia. Eita, embaçou. Ó. Agora, gente, eu vou refogar meu alho. Pra jogar aqui alho, cebola. Aí vou colocar também, gente. Eu olhei ali, gente, eu não tenho coentro. Eu não vou nem mexer muito pra não esbagaçar a cara. Eu olhei ali, eu não tenho coentro. Eu até falei pro raposo que eu esqueci de mandar ele trazer o coentro. Aí eu vou colocar uma outra aqui que é melhor ainda do que coentro. Aí, gente, ó, comprei aqui uma cervejinha pra nós tomar. Comprei 2 litrão, um vou tomar agora e outro na hora do almoço, tá muito calor. Aí aqui, ó, gente, que eu vou usar no feijão, tá vendo? Quem conhece isso aqui, ó? Isso aqui a gente conhece com a vaca grossa, tá? Hortelã grossa, ó. Isso aqui é muito, dá, é muito gostoso no feijão. Vou botar aqui esse pimentão, esperar de pimentão, tá, gente? E aqui, ó, já tem alho. Tem 2 dentes de alho bem grande e uma cabeça de cebola inteira, tá? Tá jogando aqui no feijão. Aqui no feijão, gente, eu coloquei lá um pouquinho de água, né? Já tá cozinhando aqui, esses temperos que eu vou colocar. Amores, aqui, ó, eu já joguei já o alho com a cebola que tava ali refogando, tá vendo, ó? Já joguei. E agora eu vou jogar aqui, ó, pimentão. Nossa, gente, essa folha cheira muito. E também, gente, essa folha aqui também, tá? Serve também pra fazer xarope. A gente usa no tempero também, é uma delícia. Principalmente feijoada, né? Feijoada, vamos mesmo usar aquele hortelã, né? Mas como na falta do outro hortelã, a gente usa esse aqui, ó. Que é a mesma coisa, quase. Pode usar os dois também. Agora, a gente, vou colocar aqui pimenta do reino.
Jogar aqui, ó. Pimentinha do reino. A beia foi a última que tinha. Ó. Pronto, vou abafar aqui. Esperar cozinhar esse tempero e tá pronto. Então, gente, pra finalizar o vídeo, tá? Ó. O arroz. Não fiz, gente, farofa. Eu ia fazer. Baixa isso aí, por favor. Eu ia fazer farofa e nem fiz, ó. Tá vendo? Gente, tem uma tal de uma música hoje aqui nos vizinhos. Tomara que não dê direito autorais, ó. Tá bem cheio de coisa, tá vendo, ó? Aí fiz aqui uma saladinha que eu vou temperar. E só isso, gente. Não teve couve porque eu esqueci de mandar o raposo comprar a couve. Mandei ele comprar só um negocinho pro feijão. Porque eu tinha feijão, mas não tinha charque, não tinha bacon, não tinha calabresa, né? Então mandei ele comprar, esqueci de pegar, mandei ele pegar o coentro e o couve, né? Então vai assim mesmo, bota farinha e tá ótimo, né? Tá, graças a Deus. Esse negócio é muito liquidinho, né? Bota no prato, bota arrozinho, uma farinhazinha, salada, tá ótimo. Então é isso, meus amores. Se vocês gostaram do vídeo, se inscreva aí no canal, tá? Deixa o like de vocês, comenta e compartilha. Aí, gente, ó. E, gente, ó. Acabou de chegar aqui pra mim, ó. Que eu tinha comprado. 3 camisetas na Shopee, ó. Tá vendo? Cadê? Ô, aqui, ó. Tatiane, sou eu, tá vendo? Ó, Tatiane Oliveira Santos. Aí, gente, eu tinha comprado aqui essas camisas aqui, essas camisetas. Na Shopee. Ó, número pro size, tá? Pro cinza, sei lá como é que fala, não sei não, ó. Preta. Ai, gente, são as cores são perfeitas. São as cores assim, bem, sabe? Aí eu comprei também a vermelha. Ó. E comprei também a branca. E, gente, no dia que eu fui, que eu gravei um vídeo aí na feira, eu fui pra poder comprar essas blusas, dessas camisetas aqui pra minha regata. E eu não achei esse tecido, que era o tecido que eu queria, ó. Quando eu achava era número, tipo, era P. Aí eu comprei essas 3, gente. Eu paguei cada uma nela, eu paguei R$22 com fretes grátis, né? Porque eu ganho cupom, ó. Aí vem, aí tem isso aqui, ó. São lindas, gente. Olha esse aqui, meus amores, ó. Aí sim, gente, tem mais 2 conjuntos que eu comprei. Quando eu chegar, eu vou mostrar pra vocês, tá? Eu vou vestir pra vocês verem como ficou. Eu comprei um conjunto assim, que é uma saia longa com o cropped, tá? Saia longa com cropped, modelo pro cinza, sei lá como é que fala. Tá gordinho, né? Pera aí, Catiana. Pera aí, mãe. E comprei também um outro, que é uma saia curta com cropped e modelo também pra gordinho. Aí eu vou mostrar pra vocês tudo quando chegar, ó. Tamanho GG, tá vendo? Então é isso, gente, tá, meus amores? Eu tinha encerrado o vídeo lá na hora que eu tava mostrando a feijoada, mas aí eu não tinha editado ainda o vídeo, né? Chegou, aí eu vim mostrar pra vocês, tá bom? Beijo.